Professores das redes municipal e estadual de ensino paralisados por um dia em todo o país. Os profissionais da área da educação querem que a Lei 11.738 garanta o piso salarial para a categoria. Para isso, basta apenas a assinatura da Presidência da República. Manifestação é a nível nacional. Devemos ter mais ou menos 5 milhões de professores e professoras no Brasil paralisados, em apoio aos professores que estão em Brasília, reivindicando a publicação da ADIM, que ainda não foi publicada no Diário Oficial da União. O município tem hoje cerca de 600 servidores municipais na área da educação. Cerca de 70% não trabalharam nesta quarta-feira. Os professores aproveitaram a manifestação em nível nacional para discutir também problemas dos municípios. Em Ituiutaba, eles anunciam paralisação nos próximos dias, caso um acordo não seja feito junto à Prefeitura Municipal. A exemplo do que aconteceu do ano passado, quando o plano de carreira foi reformulado. Maria do Rosário está há 25 anos na área. Há 3 como supervisora de uma escola na rede municipal de ensino. E diz que todas as solicitações do município foram atendidas e que a greve poderá ser a única forma deles serem ouvidos. A paralisação ainda pode vir a acontecer, a categoria está muito indignada, empobrecida e indignada, porque a gente não fica só pobre, a gente fica excluído na sociedade quando não dá conta de pagar conta, quando não dá conta de fazer a sustentação da família.